Fala galera do TV Cifra, sou eu Rodolfo Muniz. Hoje a gente vai ver a música Me Ama, do Ministério Diante do Trono. Essa música é uma versão da música How He Loves. Essa música é muito simples, a estrutura dela é muito tranquila. Ela é baseada em quatro acordes: um Lá 9, Fá sustenido menor com sétima, Mi maior e o Ré 9. Em cima desses acordes, a gente vai fazer riffs, né? Sobre o Lá, a gente vai fazer um Lá no shape de Ré. Então, o Lá aqui, ó, é esse shape para vocês visualizarem. Então, a gente vai botar dedo 1 na casa 9, dedo 2 na casa 9 e dedo 3 na casa 10. O próximo, em cima do Fá sustenido menor com sétima e do Ré 9, a gente vai usar essa formação aqui, ó. O dedo 1 na casa 7, na corda 3, o dedo 4 na casa 10, na corda 2, e o dedo 3 na casa 9. E em cima do Mi, a gente vai fazer dedo 1 na casa 9, na corda 3, e eu faço uma pestana com o dedo 4 na casa 12, na corda 2 e 1. Para mim fica mais fácil. Se vocês quiserem fazer com o dedo 3 e 4, fica a critério de vocês, como vocês se sentirem melhor para fazer isso. Então, a sequência: Lá, Fá sustenido menor, Mi maior e volta pro Fá sustenido menor. Beleza? Então vamos acompanhar essa parte lenta. A dica que eu dou é com relação à troca, da primeira não vai ter muito o que fazer. Do Lá, a gente vem com o dedo 1 para a casa 7, monta 4 e 3. Para o Mi, o dedo 1 continua, vem para a casa 9 e o 4 faz uma pestana. O que vai facilitar um pouco para quando a gente voltar para o Ré, porque o dedo 4 volta para a casa 10, o dedo 1 na casa 7 e o dedo 3 na casa 9. Então, muito cuidado, porque são acordes que não são muito comuns para a gente fazer. Vocês podem estranhar um pouco no início, mas é só treinando devagar, abrindo um pouco os dedos, que vocês vão conseguir, beleza? Então, toda estrofe, introdução dessa música, ministração, vai ser feita em cima desses acordes. Então, ou vocês podem tocar o formato deles comum, Lá 9, Fá sustenido menor 7, Mi maior ou Ré. Ou aqui. Essa música é uma música muito congregacional, é uma música muito fácil de ser cantada pelas igrejas, por isso que ela fez tanto sucesso e tocou direto. E como a maioria das músicas congregacionais, a gente tem um espaço no meio para ministração, um espaço em que o ministro de louvor vai falar algumas coisas, e toda a ministração é baseada também nesses acordes. Uma dica que eu quero dar é que muitas vezes, enquanto a pessoa está ministrando, encontra-se um buraco em que a gente costuma fazer vários solos, tal, algo do tipo. Eu recomendo a vocês a esperarem sempre nas pausas para não atropelar, porque essa é uma parte em que o ministro vai estar falando alguma coisa, vai estar com uma mensagem, com uma palavra inspirada para o resto da igreja. E se a gente começar a tocar, se a gente começar a solar nesse momento, pode atrapalhar um pouco. Então espere as pausas que ele for fazendo. Sempre quando ele der uma respirada, vocês podem fazer algo do tipo, alguma frase, tocando junto, ou até mesmo variações desse tema. Depois disso, a gente vai ter o refrão.
O refrão é muito tranquilo, vai ser baseado nos mesmos acordes, só que a gente vai mudar um pouquinho, a gente vai colocar um pouco mais de drive. E nós tocaremos o Lá na casa 9 e 10, corda 3 e 2. Depois a gente vai tocar casa 9 e 9. Depois casa 9 e 12. Voltamos para casa 9 e 10. Isso sobre os acordes de Lá, Fá sustenido menor e Mi. Então vamos acompanhar essa parte lenta. No Ré, a gente vai continuar usando a casa 9 e 10. E depois a gente vai usar a 10 e 10 corda 1. Então vai ficar. Então agora vou demonstrar lento com o loop. Eu gravei antes no loop essa base lenta para vocês verem como vai soar, beleza? Agora a gente vai ver duas intervenções que a guitarra faz. Na primeira, quando volta-se na estrofe, e na segunda, para entrar no refrão. Então, a primeira vez, a gente vai usar a guitarra com um pouco mais de drive, e sempre usando. A gente vai fazer a frase sempre aqui na casa 2. Por quê? O guitarrista, ele gravou com uma peça chamada Ebow, em que ela gera um campo magnético e que dá um sustain infinito. Eu não tenho aqui, então eu coloco um pouco mais de drive, um delay e tento manter tudo na mesma corda, aproveitando o vibrato para fazer a corda soar mais um pouco. Então. Dá a sensação de ficar um pouco parecido. Então, para vocês verem, a gente vai fazer casa 10, casa 9, slide para casa 2. Volta um slide para casa 10, 9, slide para casa 2. Basicamente é isso toda a parte. Eu gravei o loop aqui, eu gravei no loop a base para a gente fazer essa parte lenta, para vocês acompanharem e verem o contexto. Beleza? Então vamos lá. Depois disso, a gente vai voltar toda a estrofe. A gente vai tocar de novo e a gente vai ter uma intervenção parecida para a gente poder ir para o refrão, ok? Então agora vamos acompanhar essa segunda intervenção. A gente vai fazer o mesmo esquema do 10, 9, 2. Voltamos para 10, 9, 2. Depois 10, 9. Aí é que vai vir a diferença. A gente vai vir com o dedo 3 na casa 13, na corda 3, e o dedo 1 na corda 10, na casa 10. Vamos dar um bend de meio tom.
até afinarmos. Eu vou tocar o loop lento para a gente entender o contexto disso. Depois disso, a gente vai tocar o refrão normalmente, igual a gente já viu. Aí vamos voltar para a estrofe, a segunda parte da estrofe. Nos dois últimos acordes dessa estrofe, a gente vai ter uma parte da letra. Não tenho tempo para ressentimentos quando penso. Nessa parte, a gente vai mudar um pouco o Mi e o Ré. Então, a gente no Mi, a gente vai fazer com um drive, já com um drive mais pesado, 12, 12. Aí a gente vai vir no Ré para 10, 10, 9, 10 e a gente vai tocar 10. Então, o contexto dessa parte, a gente tocando. Vou tocar o refrão, a estrofe, essa parte para vocês entenderem. Aí a gente vai tocar o refrão normal. Tocamos igual a gente já viu. Depois de tocarmos o refrão, a gente vai para uma parte instrumental nessa mesma pegada, só que só a guitarra. Aí entra uma segunda guitarra fazendo oitavas em Dó sustenido aqui na casa 4 e 6, Si na casa 2 e 4. Ré na casa 5 e 7, voltando para o Dó sustenido na casa 4 e 6. O último, no Ré, que a gente vai vir para o Mi na casa 7 e 9. As cordas são a 5 e a 3. Eu gravei essa parte no loop, uma guitarra fazendo o refrão normal, igual fica, e eu tocando essa parte que chama mais atenção. A parte que se destacou mais para mim. Então vamos ver como é que vai soar isso tudo lento, dentro do contexto. Depois que a gente sai do refrão, a gente vai para a parte da ministração. Como eu expliquei antes, por esse ser uma música, um hino congregacional, então é bastante aberto às ministrações, ao que o ministro de louvor quiser fazer na hora. Então essa parte vai poder ser mais lenta ou mais rápida, ou até mesmo maior ou menor, dependendo da dinâmica que vocês estiverem tocando. Os acordes vão ser o mesmo lá. Fá sustenido menor, Mi e Ré 9. Você pode segurar tanto nessa base, que eu recomendo por ser o riff marcante da música, ou os acordes em si. Espero que vocês tenham curtido. Essa foi a música Me Ama, do Ministério Diante do Trono. Se inscrevam no canal e a gente se encontra por aí. Abraço! Thank you.